Bom, boa tarde. Iniciaremos então a mesa redonda número 3, a terceira do dia, e eu quero iniciar agradecendo o convite da Marta e da Miriam, e agradecendo especialmente a iniciativa e a organização desse evento, que está sendo muito importante e certamente vai deixar efeitos igualmente importantes na nossa cooperação. Bom, essa terceira mesa redonda é sobre cooperação em coleções e compartilhamento de dados. O objetivo desta mesa redonda é fomentar o processo de cooperação envolvendo coleções de história natural, visando otimizar o aprimoramento do intercâmbio de informações relacionadas a esses acervos, com o apoio das atuais tecnologias de informação, apresentar e discutir a experiência de cooperação conjunta com o Herbário Virtual Saint-Hilaire, identificar as principais dificuldades a serem enfrentadas no futuro com o intuito de fortalecer a cooperação franco-brasileira no âmbito desse tema, envolvendo acesso a dados e informações, demandas em recursos humanos e circulação de exemplares e coleções entre os dois países, questões de segurança e etc. Para falar desse tema, nós teremos o Dr. Thierry Bourguin, que é diretor adjunto de coleções do Museu Nacional de História Natural de Paris, professora Regina Barbosa, da Universidade Federal da Paraíba, professor Sérgio Romaniuk, do Instituto de Botânica de São Paulo, e Dr. Marc Pignol, do Museu de História Natural de Paris. E o nosso relator é o professor Vanderlei Canhos, do CRIA, o Centro de Referência em Informação Ambiental. Para começar, então, eu passo a palavra ao Thierry, para que faça a sua apresentação. Alors, je vais donc vous parler de collection. Bien, excusez-moi. Donc, vous parlez de collection, de données, de métadonnées. Donc, je ne vais pas reprendre ce qu'a déjà dit ce matin notre directeur, Monsieur Gallet, sur une présentation générale des collections, mais je vais directement aller à un point clé pour nous, qui sont donc les bases de données. Bases de données qui correspondent à des aspirations communes, aussi bien pour la France que pour le Brésil, pour différents types de raisons. Alors tout d'abord, des raisons scientifiques. L'Amazonie est une diversité, possède une diversité spécifique dont la connaissance est indispensable à la bonne compréhension de la biodiversité néotropicale. C'est également un modèle pour étudier la biodiversité tropicale et analyser l'impact respectif des faunes et des flores tropicales et tempérées. On a vu ce matin un certain nombre d'actions au niveau recherche qui nous semblaient intéressantes d'aborder ensemble. Il y a également des raisons politiques. Tout d'abord, un partenariat politico-stratégique dans les domaines du développement durable, de la conservation du milieu, des changements climatiques. Ça a été abordé ce matin par notre consul. Également, il y a le besoin d'une reconnaissance conjointe, d'une meilleure connaissance de la biodiversité amazonienne. On l'a également souligné tout à l'heure, c'est un hotspot. Et ce qui nous intéresse, d'un point de vue collection, c'est bien entendu la structure, l'origine, le fonctionnement, la biodiversité, les services écosystémiques, mais également simplement la volonté partagée d'une collaboration scientifique entre les deux pays. Il y a donc nécessité de partager et d'échanger ce qu'on appelle les données primaires de la biodiversité, et en particulier celles que l'on conserve en collection. Alors, quelles sont les données primaires qui sont concernées? Alors, bien entendu, de la photo, en trois dimensions si possible, de ces spécimens, les données de collecte, les dates, les lieux, les récolteurs, le dépôt,
de ces spécimens, les données biologiques associées, c'est-à-dire les observations qui ont été faites durant les captures de ces spécimens, et l'ensemble de ces données étant portées par les étiquettes. Mais ce que l'on appelle également données primaires, ce sont d'autres données qui sont déjà intégrées, les noms scientifiques qui sont attribués aux spécimens et les publications dans lesquelles ont participé les spécimens. Alors évidemment, tout ça c'est très beau, mais il y a un gros mais. Il y a plus de 4500 collections majeures de par le monde. Il y a en tout, on estime, environ entre 2,5 milliards et 3,5 milliards de spécimens en collection. Alors bien évidemment, vouloir enregistrer l'ensemble de ces données, on semble quelque peu illusoire. Et donc, il y a nécessité de numériser ces collections, de les enregistrer informatiquement, mais de le faire également de manière stratégique et intelligente, parce que, bien entendu, on ne pourra pas tout faire. Alors, pourquoi il est intéressant de numériser? Pourquoi est-ce qu'il faut numériser? Alors, tout d'abord, on en a besoin, pour des aspects extrêmement concrets, tout simplement de gestion des collections. D'abord, si on veut gérer correctement ces collections, on a besoin de savoir exactement ce que l'on a, on a besoin de les connaître. Également, ces collections, même si elles sont très importantes, possèdent un certain nombre de biais d'échantillonnage. Bon, je pense qu'il est inutile de vous rappeler, par exemple, une carte de l'Amazonie où on voit les points de capture le long du Rio Amazon et autour de cela, des kilomètres carrés sans aucune collecte. Il y a donc des biais d'échantillonnage dont on doit tenir compte après dans nos recherches. Et également, c'est une excellente manière de sécuriser les connaissances qui ont été accumulées. Partager et échanger les données, ben, c'est d'une part accélérer et amplifier l'utilisation de ces données de collection, mais c'est également le rapatriement des données nationales dans les différents pays selon les directives de la CBD. Numériser également pour faciliter la recherche. Ça permet de révéler des informations qui sont encore non accessibles, associées aux spécimens. C'est également pouvoir réutiliser les données dans de nouvelles analyses de recherche, faire de nouvelles découvertes, simplement en reprenant ces données d'une manière un petit peu différente, selon un autre axe de réflexion. Mais également, c'est la possibilité de pouvoir confronter ces données de collection à d'autres types de données, par exemple, tout simplement, des données climatiques. Pourquoi numériser? Mais aussi simplement parce qu'il faut valoriser ces collections. Nos collections ne sont pas simplement des collections de timbre-poste, ce sont des collections qui servent à la recherche. Et il s'agit d'optimiser l'utilisation des collections pour tout type d'action. Permettre également aux collections de jouer leur rôle dans un monde qui est devenu essentiellement électronique pour nous, du moins au niveau de recherche. Excusez-moi, je change de micro. Donc permettre aux collections de jouer leur rôle pleinement dans un monde devenu électronique. Hein. On parle d'espace électronique, e-space. Et enfin, il me semble aussi intéressant de numériser pour pouvoir accéder à un nouveau niveau de connaissances. Il s'agit d'adapter nos réponses aux questions d'enjeux globaux, tels qu'on les a définis, conservation du milieu, changement climatique. Et pour répondre globalement à ces questions globales, on a besoin d'avoir un jeu de données également global. Et seule l'informatisation, une approche informatisée de ces données, permet de prendre en jeu l'ensemble des données. Alors, pour résumer, il s'agit donc d'une part de gérer les collections et de sécuriser les données, de les partager et les échanger, de faire du rapatriement, de valoriser ces collections, de faciliter la recherche, d'accéder à un nouveau niveau de connaissances. Et pour tout ça, il faut que les données circulent entre ces différents objectifs. Et pour cela, on va donc parler d'interopérabilité. Et cette interopérabilité passe par la définition de standards. On va parler de thésaurus, on va parler de protocoles et de métadonnées. Métadonnées qui sont simplement la façon
de pouvoir s'orienter à travers l'ensemble des collections du monde très rapidement, sans, lorsqu'on n'a pas de questions précises à poser, à partir directement du nom d'espèce. Qui dit standard et métadonnées dit forcément, bien sûr, un accord, accord sur les standards et également la publication de ces standards, de façon à ce qu'elles soient accessibles à tout le monde et que tout le monde puisse les reprendre pour pouvoir justement communiquer. Et il s'agit également, dans un deuxième temps, d'implémenter et de saisir les métadonnées de collection. Alors, pour résumer, si l'on souhaite travailler ensemble, on doit donc pouvoir avoir accès à ces données, pouvoir les partager, accepter de les échanger. Cela passe par la numérisation des collections. Cela implique de s'accorder sur les standards internationaux et les publier. Alors, à titre de standard, par exemple, on a le Species 2000 Catalogue of Life, nous avons le TDWG, nous avons le GBIF, nous avons les normes ISO, nous avons le Biological Collection Index, par exemple. Et la deuxième action donc à entreprendre, il s'agit de documenter les collections par les métadonnées, c'est-à-dire qui, combien, où, quand et où. C'est-à-dire d'une part, documenter les collections par l'information taxonomique, d'une manière générale on s'arrêterait au niveau famille, une estimation numérique, une information géographique, les dates de collecte, les campagnes, les programmes auxquels ces données et ces spécimens font référence et où ils sont stockés. Alors, pour pouvoir encore une fois communiquer entre nous, nous avons besoin donc de relier ça à des standards. Bon, bah, je les ai cités, Species 2000, TDWG, BCI par exemple. En conclusion, il s'agit donc d'organiser conjointement le stockage électronique des données scientifiques liées aux collections, et en particulier ce qui nous intéresse, je pense, en tout premier lieu, les collections amazoniennes. Je vous remercie. Merci, Thierry. As colocações foram muito conhecidas em parte de aqueles que trabalham com coleções e mas muitas vezes não são muito conhecidas ou entendidas pelas pessoas que administram ou que muitas vezes têm que tomar as decisões sobre disponibilizar coleções e torná-las online ou mesmo informatizar. Portanto, uma contribuição muito importante, muito obrigado. Então, imediatamente passo a palavra à professora Regina, para que faça a sua palestra. Muito obrigada, obrigada pelo convite também. Eu vou estar aqui falando em nome de mais um Instituto Nacional, que é o Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia, Herbário Virtual das Plantas e Fungos do Brasil, que tem tudo a ver exatamente com o que nós estamos falando aqui nesse momento. Bom, para contextualizar o INCT, Herbário Virtual, e a própria situação das coleções botânicas no Brasil, rapidamente, nós temos hoje aproximadamente 163 coleções botânicas no Brasil, com quase 6 milhões de exemplares nesse conjunto de coleções. Só para comparar, lembrando, hoje de manhã, o diretor do Museu de História Natural de Paris disse que o herbário tem 11 milhões de exemplares. Então, nós temos em todas as coleções do Brasil aproximadamente 6 milhões de exemplares, sendo que dessas 163 coleções, 34 têm fungos também entre seu acervo. Os principais herbários que têm representação nacional são os herbários do Jardim Botânico, do Rio de Janeiro, do Museu Nacional, que é ligado ao UFRJ,
do Instituto de Botânica de São Paulo e do Museu Botânico Municipal de Curitiba. A gente tem outros herbários também com uma quantidade maior de exemplares, mas que tem mais uma representação regional, não propriamente uma representação de Brasil. Né? Vale a pena também a gente ressaltar aqui que, anteriormente a esse instituto, ao INCT, nós tivemos várias iniciativas anteriores de cooperação entre coleções botânicas no Brasil, principalmente incentivadas pela Sociedade Botânica do Brasil. Nós temos uma história de mais de 15 anos discutindo a cooperação entre herbários, como fazer, como ligar, que programas usar, como vamos trabalhar, enfim. E foi justamente tudo isso que permitiu que nós, finalmente, nesse ano, culminássemos com essa proposta de herbário virtual. Anteriormente, também, nós tivemos duas outras experiências que eu acho que vale a pena ressaltar, de repatriamento de dados de coleções, de coleções, mas basicamente de material que havia sido coletado no Brasil em séculos passados e que estava depositado em coleções fora do país. Tivemos uma iniciativa pioneira com o Jardim Botânico de Kew, através do programa Plantas do Nordeste e... Em seguida, tivemos também uma outra iniciativa com o Jardim Botânico de Nova York, que fez toda a disponibilização dos tipos de plantas do Brasil depositados lá. Bom, os desafios que nós temos em termos de diversidade aqui no Brasil são imensos, pela própria dimensão do país e também pelo tamanho, né, dessa diversidade. Todos nós já falamos e ouvimos falar sobre as questões de megadiversidade no Brasil, a dificuldade de manutenção dos acervos, do conhecimento também, dos impedimentos taxonômicos que nós temos, do número reduzido de taxonomistas, enfim, todas essas dificuldades, mas também a dificuldade que nós tínhamos até então de compartilhar esses dados de uma forma mais efetiva. Então, o que é a nossa proposta, basicamente, com esse INCT, foi trabalhar em rede essas coleções aqui no Brasil, na perspectiva não só da coleção em si, mas também da formação de recursos humanos para trabalhar em taxonomia, que é um dos nossos grandes problemas. Além disso, também está dentro dessa nossa proposta e da nossa perspectiva também trabalhar fortemente com a questão do repatriamento de dados desse material que está fora do Brasil. Bom, além das iniciativas que eu já mencionei, nós também não partimos de nada, né? A gente já tinha experiência do Species Link desenvolvido pelo CRIA e que já naquela ocasião, anteriormente ao INCT, estava começando a congregar vários herbários no país. Eles começaram com uma rede paulista, né, que envolvia 12 herbários, depois isso foi ampliado para a rede do Nordeste, que entrou com 14 herbários, a rede paranaense com mais 5 e, finalmente, mais recentemente, uma rede capixaba com 3 herbários, fora alguns herbários que não estavam em rede, como o INPA, na Amazônia, e também o herbário do Jardim Botânico do Rio de Janeiro, aqui. Então, a gente já partiu de alguma coisa, de um trabalho que havia sido desenvolvido anteriormente. Bom, qual é a nossa missão, vamos dizer assim, enquanto Instituto Nacional? Basicamente, a gente quer ter esses dados das coleções botânicas brasileiras de qualidade e de acesso público e também integrar os acervos das diferentes coleções aqui do Brasil para colocar isso disponível para todo mundo, não só para o público em geral, mas para os botânicos também em particular. E, como eu já disse, também temos esse forte componente voltado à questão da repatriação de informação, basicamente. Bom, esse instituto, ele é coordenado pela professora Leonor Costa Maia, que não pôde estar aqui presente, eu sou a vice-coordenadora, e ele funciona com um comitê gestor que envolve
instituições em todo o Brasil. Então, a gente tem o Jardim Botânico do Rio de Janeiro, aqui representado pela professora Ariane Peixoto, no Comitê Gestor. Temos o Museu Nacional do Rio de Janeiro, também representado, a UFMG representada e a Universidade Estadual de Londrina, no Paraná, representadas nesse Comitê Gestor. Eu não disse, a professora Leonor Costa Maia, que é a coordenadora da Universidade Federal de Pernambuco, e eu sou da Universidade Federal da Paraíba. Além disso, a gente tem também umas coordenações diárias, que são voltadas, no caso, para a taxonomia de fanerógamas, criptógamas, para a formação de recursos humanos, para essa articulação entre os herbários, para a pesquisa de produtos e para, basicamente, a questão do sistema de informação, que é coordenada, então, pelo CRIA. Como eu já disse, a instituição sede a Universidade Federal de Pernambuco. Bom, nós temos como instituições associadas ao Instituto 7, que são aquelas que estão representadas no Comitê Gestor, basicamente, na coordenação, e temos mais 17 outros herbários colaboradores. Envolvendo mais de 50 pesquisadores, alguma coisa perto de 100. Né? Como instituições parceiras, já hoje a gente tem o Jardim Botânico de Nova York e o Missouri Botanical Garden, e já na perspectiva de participação futura, como instituições que deram o seu apoio no início, quando a gente estava montando a proposta do INCT, o Jardim Botânico de Berlim, o Museu Botânico de Berlim, o Museu de História Natural de Paris e também o Field Museum de Chicago. Essa é uma representação de mais ou menos como a gente pretende funcionar, né, ou já está funcionando com a UFPE, reunindo todas essas instituições associadas e as colaboradoras aqui no Brasil e também no exterior. Além do CRIA, que também é uma das instituições associadas e que está dando todo o suporte na questão do desenvolvimento do sistema, que interliga as coleções e que disponibiliza os dados, um outro parceiro muito importante que nós temos é a Rede Nacional de Pesquisa, a RNP, que é quem conecta, né, todas as instituições de pesquisa no Brasil através da internet. Bom, não posso dar grandes explicações a respeito, mas qualquer dúvida, o Vanderlei está aqui presente. Só mais ou menos para deixar claro que tanto a gente pode ter um herbário diretamente ligado ao portal, como a gente pode ter também servidores regionais ligando mais de um herbário, dependendo do caso, dependendo da situação. Nem sempre o acesso à rede é muito fácil em algumas regiões do Brasil, onde o nó da RNP não está bem desenvolvido. Então, a gente tem várias possibilidades de interligação, mas isso já é realidade e a gente já está hoje com aproximadamente 34 coleções ligadas e com seus dados disponíveis em rede. Nós temos hoje aproximadamente 2 milhões de dados sobre plantas brasileiras disponíveis através do herbário virtual, isso de livre acesso para todo mundo. Bom, o objetivo nosso era estruturar esse herbário virtual, que já está estruturado, né, e compartilhar os dados, não só entre os herbários que já estavam na rede SpaceLink, como essas redes regionais, agregar mais herbários brasileiros, chegar, a nossa meta é um dia chegar aos 136, mas, à medida do possível, a gente ia ampliando a quantidade de herbários ligados e também fazer essa associação com os herbários estrangeiros, que são considerados por nós estratégicos, porque têm grande parte da representação da nossa flora, principalmente, né, dos tipos de plantas brasileiras que estão fora do Brasil. Bom, eu não vou ler todas, né, as metas que nós temos, mas, basicamente, a gente quer, como eu já disse, aumentar em 100% esse número de herbários que já participam hoje do INCT, melhorar a qualidade da identificação taxonômica nas nossas coleções. O nível é bastante diferente a herbários extremamente qualificados e herbários
com muitos problemas de identificação do material. A gente quer melhorar também os dados, a qualidade do georreferenciamento de dados e agregar isso onde não está disponível, né? Bom, também definir algumas estratégias exatamente para identificar e atacar aqueles grupos taxonômicos que são pouco estudados e que são problemas para nós com relação ao impedimento taxonômico, ao conhecimento da nossa flora. Deixa eu ver aqui, tem algumas coisas que não deixam de ser importantes, mas não precisam ser comentadas agora, como publicações, etc., aumentar o número de registros online também, e contribuir fundamentalmente para a formação não só de novos taxonomistas, como também para técnicos de herbário, que é um outro problema que nós temos em relação às coleções brasileiras, né? Então, a gente tem poucos técnicos trabalhando, precisa investir bastante nisso, e por todas as dificuldades, enfim, né, de anos, a situação das coleções hoje não é aquela que nós gostaríamos que fosse em termos de pessoal. A gente tem também uma série de metas voltadas para a própria manutenção do sistema, né, manutenção do sistema de gerenciamento, manutenção do sistema online e o sistema que permita que a gente continue com o herbário virtual, né, não só nos próximos 4 anos, como alguma coisa de longo prazo e bastante estável. Bom, o que a gente está fazendo agora em 2009 já, que é o primeiro ano do Instituto, a gente já teve vários cursos de identificação taxonômica, tanto com fungos, com algas, fungos, briófitas, pteridófitas e angiospermas, né, já que fungos também participam do nosso INCT. A gente já teve também alguns encontros para discutir a questão sobre documentação, digitação, validação de dados, enfim, para que uma coleção possa aderir à rede, né? Recentemente, no Congresso Nacional de Botânica, a gente fez um workshop sobre isso. Temos também cursos regionais voltados principalmente para a questão dos técnicos de herbário e técnicas de gerenciamento da coleção. E a articulação com programas de pós-graduação em botânica, onde a gente está participando, facilitando a ida de especialistas para as diversas regiões do Brasil, sempre vinculados também a uma estadia desse especialista na coleção da região, identificando material, que é algo que nós identificamos como sendo uma ação prioritária em termos de coleção botânica. E, com relação à pesquisa em geral, a gente tem apostado fortemente na articulação entre os diversos herbários, na articulação internacional, volto a dizer, com a questão do repatriamento. Já foi tocado aqui sobre a questão da Amazônia, a importância da Amazônia. Nesse momento, a gente está iniciando um programa de cooperação exatamente para a repatriação de dados da Amazônia com o Jardim Botânico de Nova York. Agora, nesse próximo mês, já 2 alunos daqui do Brasil estão indo para Nova York para trabalhar com a coleção de plantas da Amazônia, que está lá, que é maior do que o que nós temos nos herbários brasileiros da Amazônia. E também estamos apostando bastante nessa priorização de famílias que nós identificamos como carentes de estudos taxonômicos. E, como eu já disse, na visita dos taxonomistas para identificação dos acervos. Bom, esse era basicamente o que eu queria apresentar para vocês como nosso INCT, né, que não é mais uma proposta, já é uma realidade, a gente já está trabalhando e está aí online para quem quiser consultar com 2 milhões de registros já. Obrigada. Obrigada, Regina. Um belo exemplo de integração de coleções. E passo a palavra, então, ao Sérgio, para a sua apresentação. Boa tarde a todos. Eu vou diretamente sobre a questão, sobre o herbário virtual Saint-Hilaire. Nós estamos um pouco cansados, já se avança. Então, eu vou tentar ser breve nessa minha exposição.
A tentativa de trabalhar com o Herbário Virtual Saint-Hilaire foi, na verdade, surgiu, na verdade, a partir de uma discussão sobre como trabalhar com a biodiversidade num país onde a biodiversidade se perde de uma velocidade tamanha que nós não conseguimos catalogá-la a tempo de conseguir, de fato, ter propostas concretas para sua conservação. Como fazer isso? Como medir essa biodiversidade? Como recuperar esses dados? Diversas iniciativas acontecem no país, o INCT é um deles, uma tentativa de colocar online vários dados da biodiversidade para que possamos trabalhar de uma forma mais rápida, mas mesmo assim nos falta uma quantificação dessa biodiversidade de uma forma mais concreta. E o grande problema da quantificação da biodiversidade é o conhecimento da real biodiversidade. Como conhecer o que nós temos hoje de flora, se a grande parte da nossa flora, da flora estão depositadas hoje em herbários internacionais. Nós temos uma coleção de plantas muito recentes nos nossos herbários, a grande maioria, e grande parte da nossa coleção histórica hoje estão depositadas nos herbários estrangeiros. Como fazer isso de uma forma rápida e que pudesse divulgar essa informação de uma forma concreta e com qualidade? Surgiu então a ideia de trabalhar com herbário virtual. O que seria um herbário virtual? Não é um herbário de consulta simples, mas um herbário como uma utilidade de trabalho para taxonomistas, historiadores e, ao mesmo tempo, que pudesse vulgarizar essas informações para o grande público. Então, surgiu a ideia de criarmos um herbário virtual e Saint-Hilaire, evidentemente, foi o primeiro nome que surgiu, um pouco pela paixão dos brasileiros por Saint-Hilaire e, principalmente, pela importância dele para a nossa flora, um dos primeiros coletores da nossa flora, que hoje representa, na verdade, o ponto de partida para a flora do sul e do sudeste do Brasil. Sabendo que essa coleção está quase que inteiramente no Museu de História Natural de Paris, surgiu a ideia de uma cooperação entre o Brasil e a França, aí o Instituto de Botânica de São Paulo e o Museu de História Natural, numa tentativa de resgatar esses dados e transformar esses dados em algo possível de ser consultável para o grande público e também para especialistas. Esse herbário virtual só foi possível de avançar após a concretização de uma convenção de cooperação. Foi fundamental essa parte. As questões burocráticas, seja do Brasil, seja da França, seja dos institutos de pesquisa, seja dos governos dos estados, são tamanhas que é necessário que isso se organize para podermos trabalhar. Então, o grande problema foi a organização dessa convenção, que nós chegamos a um bom termo com a ajuda da equipe extremamente competente do Museu de História Natural e também com a competência dos sistemas jurídicos e das pessoas que estavam a nosso favor, conseguimos esta convenção, esse acordo de cooperação, que foi muito importante. Através desse acordo de cooperação, tudo foi possível do ponto de vista de troca, que é a parte mais importante desse projeto. A troca de dados, a troca de patrimônio, a troca de informações, enfim, a troca de conhecimento, que é o mais importante e o forte desse site. O Herbário Virtual é coordenado pelo Instituto de Botânica de São Paulo, juntamente com o Museu de História Natural, e tem uma coordenação técnica para a criação desse site do Centro de Referência de Informações Ambientais, que hoje, sem dúvida nenhuma, detém o maior número de informações ambientais no país. Eles têm um sistema extremamente avançado de busca, de reunião desses dados, e sem a colaboração desses três parceiros, ficaria muito difícil a execução de um projeto desse porte. O projeto tem várias fases. A primeira fase foi de discussão, acerto de questões burocráticas, visitas, enfim, toda a parte possível para se trabalhar, e hoje nós estamos na fase 2, que é para a execução direta desse projeto. Esse site que nós estamos mostrando para vocês, eu vou mostrar daqui a pouco mais detalhes, é um protótipo, e o ano que vem, na verdade, é a programação para o lançamento definitivo e a disponibilização para o grande público. A nossa ideia é colocar toda a coleção de Saint-Hilaire, seja eles materiais bibliográficos, de herbário, notas, enfim, toda a coleção científica de Saint-Hilaire obtida aqui na América do Sul, num sistema de informação possível de consultação pública e aberta para todos os públicos.
Um grande número de pessoas participam desse projeto, de pesquisadores das duas instituições e de pesquisadores taxonomistas do país na questão da informação científica. Temos uma parte histórica do projeto coordenado pelo professor Denis Lamy e a Lorelai Curi, professora também aqui da Oswaldo Cruz. Temos um sistema de informação específico criado e organizado pelo CRIA e coordenado por ele. Temos vários colaboradores, desde técnicos até pesquisadores, que ajudam na formatação desse projeto. Para entendermos um pouco a importância da coleção de Saint-Hilaire, é interessante notar que ele é o segundo mais importante em termos de quantidade de espécimes coletados, claro, de historiadores entre 1800 até a metade do século XIX, ele é extremamente importante. O Saint-Hilaire possui, acreditamos, cerca de 20 mil espécimes hoje depositados no herbário de Paris. Ele perde para Glasiou, evidentemente, com 23 mil, mas está bem acima de outros, como Gaudichaud, Salsans e Ferreira, e mesmo Vedel, que possuem também coleções importantes hoje depositadas no Herbário de História Natural em Paris. O trabalho com Saint-Hilaire é muito interessante, porque a grande parte dessa coleção está concentrada no Museu de História Natural. Então, é possível recuperar praticamente toda essa coleção da viagem que ele realizou no Brasil entre 1816 e 1822. Para termos uma ideia de grandeza das coleções hoje depositadas brasileiras no Herbário de História Natural de Paris, dentre os 231 coletores que possuem coleções depositadas no museu, Saint-Hilaire é o segundo em importância, né? Então, temos em torno de 11 mil espécies de Saint-Hilaire, diferente de espécimes que são duplicatas, mas 11 mil espécies mais com mais as duplicatas que existem hoje, nós estamos calculando que tem em torno de 20 mil, mas em torno de 11 mil espécies são de Auguste Saint-Hilaire. O Auguste Saint-Hilaire ele é muito importante para o Brasil, seu hábito de... É a primeira vez que eu faço essa demonstração, na verdade, em português. Ele é muito importante para o Brasil, principalmente para a região sul e sudeste. Ele visitou pela primeira vez o interior do país, São Paulo, Minas Gerais, Espírito Santo, e foi mesmo até a Argentina. E a primeira informação que nós temos verdadeira, documentada, da flora existente nesta região para a época. A partir desses dados de Saint-Hilaire, nós podemos, sem dúvida, traçar o que existe hoje. Daí a importância dessa coleção, de conhecer o que existia e o que existe hoje. Essa é a primeira vez que nós poderemos, talvez, calcular se a perda de biodiversidade existe de fato ou não. Nós vamos comparar a flora encontrada por Saint-Hilaire com a flora atual encontrada nessas mesmas regiões. O trabalho de Saint-Hilaire é muito importante, porque ele foi, na verdade, o continuador também das expedições de Frei Veloso, que foi o primeiro, evidentemente, coletor da flora brasileira. Então, ele foi um continuador dessa obra de Frei Veloso, muito importante. A quantidade de informações deixadas por Saint-Hilaire é muito grande, desde cadernos de nota, esses cadernos que nós estamos vendo aí na demonstração, na verdade não é o relato das viagens de Saint-Hilaire, esses são os cadernos de nota, os cadernos que ele utilizava na coleta de seu material, daí a importância. Esses cadernos são inéditos, é a primeira vez que esses cadernos vêm a público, estiveram depositados no Museu de História Natural, mas nunca se comparou. Os cadernos verdadeiros de Saint-Hilaire, que ele coletou com as observações, no momento que ele fez as coletas, com as plantas que hoje estão depositadas. Então, no momento que nós tivermos a comparação entre esses cadernos e as plantas coletadas por ele, nós podemos admirar as plantas e, ao mesmo tempo, verificar como ele as descreveu. As descrições de Saint-Hilaire nesses cadernos são primorosas, são únicas, detalhes morfológicos fantásticos, tem detalhes da paisagem, evidentemente, e etnográficos, sem dúvida nenhuma. É uma riqueza que esse projeto pretende colocar à disposição através de um site web de consulta ampla. Além disso, Saint-Hilaire publicou muitas obras. A Flora Brasília Meridionalis é indiscutível, aqui embaixo a erva mate, que Ilex paraguariensis, importantíssimo, o chá dos brasileiros, importantíssima essa obra. E a questão é como colocar todas essas informações de uma forma possível de ser consultado do ponto de vista científico e, ao mesmo tempo, disponibilizado de uma forma simples para que todos possam consultar um site dessa magnitude.
Então, foi criado um sistema para se trabalhar com essas informações. A partir das informações, da digitalização de imagens em alta resolução, elas foram, estão sendo escaneadas, na verdade, em alta resolução, esses dados são complementados através de um sistema de banco de dados com informações detalhadas sobre o que consta no rótulo dessas plantas, detalhes taxonômicos, informações etnográficas e todo um rol de informações que hoje estão sendo desenvolvidas dentro do sistema acelerado do próprio Museu de História Natural. A gente vem discutindo melhorias e discutindo como implementar esses dados de forma a ter qualidade, corresponder também ao próprio sistema que já existe no Museu de História Natural, e a partir desse sistema que já existe de informações, poder tirar daí as informações necessárias para uma coleção específica de interesse mútuo, histórico e científico, que é um patrimônio para o Brasil, e, evidentemente, é um patrimônio francês, porque os materiais estão lá. Para você ter uma ideia da magnitude desse projeto, aí estão os 11 milhões de espécimes distribuídos. O herbário de Paris é gigantesco, realmente. E os espécimes de Saint-Hilaire estão dispersos na coleção. Não há uma coleção separada. Então, o trabalho de busca nessa coleção é extremamente difícil, um por um. A partir dos cadernos de coleta, nós traçamos os prováveis roteiros das principais famílias e, com uma equipe de técnicos brasileiros e franceses, nós temos feito esse trabalho de busca na coleção, cada uma das coleções de Saint-Hilaire que hoje estão distribuídas. Aqui, por exemplo, no alto, vocês podem ver, foi o resultado do nosso trabalho agora em junho, julho, da família Fabaceae leguminosa. Foram 1.700 plantas coletadas por Saint-Hilaire que nós resgatamos de uma família única. Então, pela primeira vez, nós vamos ter as primeiras informações sobre Fabaceae coletadas no sudeste do Brasil, e elas estão ali sobre a mesa, já passaram pelo sistema de scanner e em breve já estarão todas disponíveis no site com as informações dos rótulos desta planta. O trabalho não é só buscar o material, ele também envolve uma catalogação adequada e um acondicionamento adequado. Um dos compromissos do intercâmbio não é só lidar com o patrimônio, que hoje está na França, mas cuidar desse patrimônio em conjunto. Então, o momento de colocar os códigos de barras, acondicioná-los em papel livre de ácido para que não sejam deteriorados, escanear com qualidade num sistema que seja compatível com o Brasil e com a França, a discussão sobre a qualidade de dados e a discussão conjunta permeia todo esse projeto. Essa é a grande, é o que nos motiva para que esse projeto avance. Toda essa quantidade de dados não é tão simples. A gente imagina, escaneamos um patrimônio, colocamos esse patrimônio online, aí nós todos podemos interpretar. Não é verdade. Aqui nós temos vários exemplos dessa interpretação. À esquerda, por exemplo, a gente tem uma prancha com várias determinações. Ao lado, uma prancha com descrições originais. Ou seja, a validação do dado científico é fundamental. Colocar dados na internet de uma forma aleatória, ela não tem sentido para a busca de pesquisadores e não tem uma coerência para o utilitário que vai utilizá-lo depois. Uma pessoa que não tenha a iniciação na ciência terá muita dificuldade para compreender um banco de dados de grande escala que sejam colocados de forma bruta, sem uma validação coerente. Então, a interpretação desses dados são feitos por pesquisadores brasileiros e franceses, e a qualidade desses dados são colocados, então, no sistema de informação que permite uma qualificação científica e, ao mesmo tempo, com algum senso de organização para consulta. A partir do momento que esse material é escaneado e digitalizado, o Centro de Informações de Referência em Informações Ambientais, o CRIA, nos ajuda com a questão técnica, juntamente com a equipe de informática do museu. Grupos qualificados trabalham na base de dados do Sonerá e grupos qualificados trabalham na captação e organização desses dados hoje no CRIA, no Brasil. Nós provemos a informação científica e a validação dos dados, os pesquisadores. E todo esse conjunto faz com que o site Saint-Hilaire possa existir. Na verdade, são algumas slides desse site. No final, o Mark vai fazer uma demonstração verdadeira que esse site existe, está em fase de teste, mas eu vou mostrar mais ou menos como ele funciona. E ele tem, na verdade, a proposta de trabalhar em três línguas, português, francês e inglês, para acessibilidade.
Ele traz uma parte sobre o projeto, dando crédito a todas as instituições e parceiros que participam desta proposta. Três parceiros principais, o Instituto de Botânica de São Paulo, o CRIA e o Museu de História Natural, são os coordenadores e os mentores do projeto. Hoje nós temos suporte financeiro de duas instituições, a FAPESP, que é um órgão de financiamento de pesquisa do Estado de São Paulo, e a Fundação Vitae, que nos ajuda com uma parte do recurso necessário, mas pelo volume e a necessidade de que esse site avance, e a cada vez que nós avançamos, mais recursos são necessários para ampliar. Nós estamos buscando novos parceiros, isso é uma busca contínua entre os parceiros deste grupo, que trabalha com o herbário. Uma outra parte desse site é uma parte histórica, que é coordenado por pesquisadores brasileiros e franceses. No momento, tem um breve histórico, mas ele deverá conter uma grande parte de discussão sobre a parte histórica de Saint-Hilaire, envolvendo manuscritos, dados inéditos, relação entre a Biblioteca Nacional da França, relação com a Biblioteca Nacional do Brasil, e todo um desdobramento que nós estamos ainda em vias de desenvolver. Várias obras de Saint-Hilaire já estão disponíveis no site. Todos os cadernos de campo do Saint-Hilaire já estão digitalizados e podem ser consultados. E as obras principais de Saint-Hilaire já estão disponíveis também. Então, nós já conseguimos que essa parte pudesse estar disponível. Os itinerários de viagem de Saint-Hilaire também já estão disponíveis por um esforço grande das equipes que participaram com a busca de autorizações, enfim, há várias questões envolvidas. Cada detalhe desse envolve várias questões formais, etapas que têm que ser vencidas, burocráticas, enfim, convencimentos, mas vale a pena como resultado final. A Flora Brasiliensis, evidentemente, nós temos um acordo com Gallica, da Biblioteca Nacional da França, enfim, a gente procura, a cada vez que incluímos um dado no site, que esse dado seja fundamentado, ele tenha uma aferição oficial de cada órgão, de cada instituição envolvida. Os cadernos podem ser vistos dessa forma que vocês estão vendo aqui, através de consultação dessas páginas. Todo o detalhamento das informações podem ser feitas, podem ser lidas num conjunto ou em detalhes. Uma da nossa preocupação foi, no momento de digitalizar os cadernos de Saint-Hilaire, não deixar esses dados simplesmente de forma bruta, mas permitir que as pessoas entendam. Então, um trabalho de transcrição desses cadernos está sendo feito, porque se trata de um francês antigo, uma dificuldade de interpretação. Há vários historiadores colaborando nessa etapa. Nós temos outros grupos colaborando com a gente na parte de interligação com o Web2. Enfim, depois talvez ocorrerá uma tradução. O herbário virtual, provavelmente dito, ele tem várias formas de consultação. Essas aqui são as famílias que nós já temos que podemos consultar. Podem ser consultadas pelo nome científico, através de gênero ou de uma espécie. Nós vamos, cada uma dessas espécies, nós temos a imagem da exicata e temos o caderno que corresponde à coleta daquele material. O pesquisador poderá fazer a comparação direta nesse momento. Essas imagens de alta resolução permitem um detalhamento muito grande da imagem. Podemos até enxergar detalhes morfológicos, então vai servir para uma análise bastante acurada da pesquisa também, mesmo para medidas. Outras informações sobre a parte taxonômica são incluídas no site. A cada vez que o nome é atualizado no herbário, automaticamente, através do sistema Sonerá, nós temos a atualização nomenclatural da planta no site. Então, é um site dinâmico, que funciona de uma forma bastante eficaz. Números de coleta também é uma outra forma de pesquisa do site. Então, se nós conhecemos o número de coleta de um Saint-Hilaire, podemos resgatar essa informação. E há ainda muitas imagens que não foram localizadas no caderno e que ainda está em fase de andamento, e futuramente a gente vai ter, a cada vez que um caderno é localizado um número de coleta, automaticamente ele entra dentro do site através de um dispositivo criado pelo CRIA para que a gente possa trabalhar. Hoje nós temos em torno de 4.500 imagens de pranchas de Saint-Hilaire após 2 anos e meio de trabalho. Temos 5.600 registros.
A diferença entre registros e imagens é que tem muitos registros que não têm imagens ainda, estão sendo escaneados, e há muitas imagens que precisam ainda ser incluídas na base de dados. É um processo que acontece à medida que a gente tem condições disponibilidade técnica e de pessoal para isso acontecer. Esse sistema de acompanhamento de andamento do site, do site também está disponível no site do Herbário Virtual. Duas fases importantíssimas que nós estamos hoje. Nós estamos ainda fazendo digitalização das imagens, informatização dos dados, análise da qualidade feitas por pesquisadores brasileiros e franceses, a implementação da colaboração científica, histórica e de difusão, que é fundamental, aí ateliê de formação estão sendo pensados e formas de colaboração nesse sentido, e a disponibilização dos resultados, a melhor forma de fazer isso deve acontecer no ano que vem, através da abertura ao público do site. A fase 3, que é uma fase não financiada até o momento, nós estamos buscando recursos para isso nesse sentido, é propiciar treinamentos na área de botânica, um compromisso, seja no Brasil, seja na França. Treinamento do ponto de vista não só formal, tradicional, coleta, enfim, mas principalmente a utilização de novos mecanismos para trabalhar com taxonomia e botânica para o século XXI. Não se dá mais para utilizar os mesmos formatos do século XX, do início desse século XXI. E da nossa contribuição fundamental vai ser a comparação da flora atual com a flora encontrada por Santillera através nós iremos, pesquisadores, enfim, e grupos interessados, refazer o caminho de Santillera, buscando novamente essas plantas já coletadas. Nós já temos alguns dados, mas isso é uma das propostas do projeto. O endereço do site é esse que vocês estão vendo aqui, e o Mark, do Museu de História Natural, vai fazer uma pequena demonstração de como ele funciona. Une démonstration très rapide. Il existe une loi qui dit que toute démonstration informatique dans une salle de conférence est promise à faillir. On va voir cette loi est appliquée. Je vais vous montrer simplement comment sélectionner une famille. Je vais prendre les Aquifoliacées. Dans les aquifoliacées, les genres disponibles apparaissent. Ici, il s'agit du genre Ilex. Je vais choisir Ilex paraguariensis. C'est là qu'on va voir si ça marche. Ici, nous avons donc les spécimens d'herbier disponibles, ainsi que la citation des pages de l'herbier. Si on regarde les pages du cahier de récolte, nous allons pouvoir consulter le cahier. Bon, ici, il y a une page qui est sélectionnée. Et nous arrivons à la description du numéro 1631 bis, qui correspondait aux herbiers que nous avons sélectionnés. Saint-Hilaire commence par le nom vernaculaire, Arvore di Mati, ou di Congogne. Et ce qui est assez intéressant, quand on sait que Saint-Hilaire a décrit l'espèce de Maté, arbre médiocre, ses feuilles n'ont qu'un goût herbacé mêlé de quelque amertume. On en fait une très grande, on en fait un très grand usage en guise de thé. Voilà. Donc, lorsqu'on retourne dans les cahiers de récolte et les notes, on découvre une réalité qui n'est pas embellie par une légende qui se bâtit autour de Saint-Hilaire. Saint-Hilaire n'aimait pas le maté. J'en suis absolument désolé. Voilà. Je crois que le temps ne nous permet pas de développer plus outre la base de données. Moi, plante ?
Alors, vamos ver. Il faut fechar, tá bom. Vamos ver o Mate. Tem número aqui. É mais fácil assim. É possível consultar a imagem e também medir. Esqueci. Je vais mesurer l'étiquette, ce qui n'a pas grand intérêt, mais ce qui vous permet de voir quand même l'usage qu'on peut faire de cet outil. Nous allons aller au maximum de la définition. Voilà, nous y sommes. Voilà. Ami taxonomiste à l'ouvrage. Merci. Muito obrigado, Marco. Muito obrigado, Sérgio. É impressionante o que se pode fazer com a tecnologia hoje. Antes de abrir há perguntas, eu quero falar rapidamente alguma coisa mais sobre informatização e compartilhamento de informação de coleções, pegando um exemplo de peixes, também para falar um pouco do reino animal, não só das plantas. Mas o compartilhamento de coleções e a informatização de coleções em peixes é um fenômeno antigo. Existe desde 1993 um grande banco de dados online de coleções que se chama Neodat. É um banco de dados de coleções de peixes neotropicais que foi financiado pela NSF e hospedado no Museu da Universidade de Michigan, que já em 93, portanto, 16 anos atrás, incluía os dados das coleções de peixes de água doce da América do Sul e Central, de 9 coleções da América do Sul, sendo 6 delas do Brasil, 3 coleções da América Central, 14 coleções da América do Norte e uma coleção da Europa, do Museu de Estocolmo. Isso muito antes de outras iniciativas que hoje são bem grandes, documentadas. Esse projeto foi mantido por alguns anos, se transformou no Neodat 2, no Neodat 3, sempre com dinheiro do INSS e, mais recentemente, já no século atual, com dinheiro também do CNPq, através de um edital Pronex e da Sociedade Brasileira de Ictiologia, se criou no Brasil, então, um sistema, se ampliou esse sistema para as coleções brasileiras. Mas isso é só um exemplo de como essas coisas já existem há bastante tempo. No entanto, o que eu quero enfatizar é que ainda falta muito para se conhecer da fauna e da flora brasileira. Só como um breve exemplo, nós temos no Brasil 13 coleções de peixes reconhecidas. Essas 13 coleções somam, em conjunto, cerca de 260 mil lotes de peixes. 220 mil desses 260 estão hospedados nas 5 maiores coleções. Mas o que são 260 mil lotes de peixe por um país como o Brasil? Muito pouco, né? Se nós compararmos, por exemplo, o Museu Americano de História Natural em Nova York, sozinho tem 205 mil lotes de peixes. Quase tudo que todas as coleções brasileiras têm. O Museu de História Natural de Paris tem 115 mil lotes de peixe.
quase a metade do que todas as coleções do Brasil em conjunto têm. Agora, mesmo assim, isso não representa nem de longe a biodiversidade de peixes do Brasil. Nós temos hoje listadas para o Brasil, reconhecidas, no ano passado se concluiu um catálogo dos peixes de água doce do Brasil. E nós tínhamos, esses dados são do ano passado, mas nós tínhamos 2.883, aproximadamente 2.900 espécies de peixe de água doce no Brasil. O que é curioso é que dessas 2.900, 1.038 foram descritas nos últimos 25 anos. Ou seja, cerca de 36% das espécies brasileiras foram descritas nos últimos 25 anos. E dessas 1.038, 320 foram descritas nos últimos 5 anos. Ou seja, isso dá uma nova espécie de peixe água doce do Brasil descrita em média a cada 6 dias. E o gráfico, quando se plota isso em gráfico, o gráfico ainda está indo para cima, não chega nem perto de uma assintótica. Ou seja, nós temos muito que inventariar, muito que coletar, muito que fazer as coleções crescerem, mas nós temos que fazer isso ao mesmo tempo que elas são informatizadas, disponibilizadas, né, porque de outra forma nós nunca mais vamos alcançar a digitalizar e disponibilizar a biodiversidade, porque ela não vai ser conhecida a tempo. Bom, esse, só quis trazer uns números sobre coleções de peixe no país, então quero imediatamente abrir a discussão e gostaria de solicitar que cada um, ao fazer as suas perguntas, diga o seu nome para o registro que está sendo gravado. Então, está aberto a discussão. Obrigada, Elizabeth Höfling. Bom, em primeiro lugar, eu quero cumprimentar os colegas por este árduo trabalho de digitalizar e fazer esse belo programa a respeito da obra de Saint-Hilaire e todos os demais que estão envolvidos em informatização que aqui demonstraram. Eu só quero registrar que nós temos um projeto. Aliás, é coordenado por um colega, que foi meu ex-aluno, professor aqui no Museu Nacional, de um catálogo de tipos das aves brasileiras, cujo objetivo também é o mesmo, não específico de um coletor, mas de todos os tipos de aves brasileiras que estão espalhados pelos museus do mundo. Obviamente, é um projeto também a longo prazo, porque isso envolve uma série de visitas aos diferentes museus. Alguns museus são muito compreensivos, disponibilizam os dados, outros nem tanto, mas depende mesmo. Eu participo do projeto, mas é o esforço do professor Marcos Raposo, do Museu Nacional do Rio de Janeiro. E eu acho que o exemplo de vocês, que já é uma realidade, nos estimula a continuar. Meus parabéns. Horácio Gusto, do Museu Paraense Emílio Gueldi. Eu ouvi a explicação de vocês, e dois de vocês mencionaram a palavra repatriação de dados. Isso é um pouco difícil, ou repatriamento, né, acho que é melhor. Eu acho que isso em termos, por exemplo, de coleções etnográficas é muito claro, né? Existem comunidades que estão exigindo de volta o que historicamente foram coletados que pertenciam às suas culturas, né? Mas no caso, por exemplo, de coleções de história natural, eu não entendi, será que isso representa a volta dos tipos, dos espécimes tipos? Acho que não, seria só dos dados, né? Agora, eu acredito que, eu não sei por que se diz repatriação, uma vez que a informação, eu acho que é acessível, não precisa trazer de volta, assim, oficialmente a um país, eu não sei, eu não estou entendendo a colocação, talvez eu queria que me explicasse. Né? Mais um detalhe é sobre o Museu, que hoje de manhã se disse que a missão do Museu é documentar, no caso, né, os conhecimentos que o homem tem sobre fauna e flora no mundo todo, quer dizer, o âmbito de atuação seria o mundo todo, né? E o que achei interessante que na exposição do Thierry
ficou que o grande interesse que tem sobre essa parte do Brasil seria a Amazônia. Está certo que a Amazônia é uma grande parte da biodiversidade, mas não é só a Amazônia, está certo? O Brasil é um país vasto, né, que tem vários ecossistemas, tem várias regiões de endemismo, né? E eu não sei por que particularizar a Amazônia, apenas isso. Obrigado. Depois, merci de cette question. Oui, effectivement, on parle de rapatriement simplement parce que il y a quelques années, un certain nombre de pays demandaient le rapatriement des spécimens. Le terme a été gardé, mais c'est très clair maintenant que l'on va vers simplement le rapatriement des données. On en parlera peut-être tout à l'heure et on peut parler également de rapatriement de matériel génomique. Ce sera peut-être l'occasion d'une autre question et d'un autre point après. Alors, en ce qui concerne l'Amazonie, pourquoi ? Parce que, bien entendu, simplement, la France est très intéressée par l'Amazonie à cause de la Guyane. Mais, bien entendu, bon, on étend à tout et, bien sûr, à l'ensemble du Brésil. Voltando à question du repatriamento, né, como você colocou, será que esse dado já não está acessível? Não, não está tão acessível assim. A partir de várias iniciativas que não são tão distantes desse momento, é que as informações sobre os tipos, no nosso caso de plantas brasileiras, começaram a ficar disponíveis, né? Até bem recentemente, o Brasil gastava muito dinheiro mandando seus pesquisadores, cada pessoa que precisava fazer o levantamento de um determinado grupo taxonômico, ele tinha que sair do país e sair procurando em todas as coleções do mundo todo. Então, o que se pretende é, primeiro, trazer essa informação para que a pessoa não precise, né, sair com a sua mala embaixo do braço, percorrendo todas essas coleções à procura dos tipos, mas que já tem uma primeira... vamos dizer assim, um primeiro contato com elas e efetivamente vá consultar aquilo que é necessário, né? Há várias iniciativas em curso no mundo todo e, particularmente, a gente tem para a América Latina, né, como um todo, né, recentemente, uma iniciativa que é LAP, como a gente fala, que é Latin American Plants Initiative, que está envolvendo praticamente todas as grandes coleções do mundo todo, que estão disponibilizando os seus tipos, a ideia é disponibilizar isso online. Então, esse é um trabalho que precisa ainda ser complementado. Efetivamente, a gente não tem isso disponível ainda. Só... Não, mas aí eu não entendo por que repatriamento, porque, na verdade, você está divulgando para o mundo todo isto, ou não? Ou, na medida que o pesquisador vai utilizar, vou supor, eu sou um brasileiro, eu preciso do dado do museu lá de Paris. Perfeito, tá? Então, em vez de ir a Paris para eu mesmo coletar todas as informações, medidas e tal do tipo, o programa de repatriamento manda para mim, digamos, está certo? Ou então divulga uma coisa acessível, tá, através de um site como esse aí, né? Então, primeiro, não é repatriar o Brasil, está primeiro ao alcance de todos, brasileiros e não brasileiros. Ou então, na pior das hipóteses, eu, como brasileiro, pego essa informação, publico, né? E aí fica ao alcance de todos também, ou não? O ponto não é bem esse, não. É repatriação da informação e das imagens em alta resolução. E por que a gente precisa ter isso aqui no Brasil? Porque... todo o trabalho de estar integrando esta informação com outros bancos de dados que ainda não estão disponíveis, mas que vão surgir, então isso poderá ser feito no futuro. Então, por exemplo, hoje, quer dizer, esse sistema Saint-Hilaire ainda não integra, por exemplo, o checklist da flora do Brasil que está sendo desenvolvido pelo Jardim Botânico do Rio de Janeiro. Mas na hora que esse checklist estiver disponível e que, à medida em que esse checklist for alimentado, então, será possível integrar esse banco de dados. Então, dados de DNA barcoding, dados de sequências de DNA. Então, o fato dessas imagens em alta resolução estarem sendo repatriadas para o Brasil vai permitir que nós, no futuro, a gente integre isso da melhor forma que for disponível para o Brasil, for de interesse do Brasil. E essa questão de repatriação
é bastante complexa, porque, por exemplo, mesmo que o Museu de Paris quisesse, por exemplo, digitalizar tudo isso, eles sozinhos, eles, você entende, não seria uma prioridade deles. O interesse é nosso. Então, por exemplo, essas 4 mil imagens estão hoje disponíveis. Por quê? Porque existia um projeto, né, que viabilizou a ida de brasileiros lá para Paris, né, e junto com a equipe lá do Museu de História Natural, foi possível trabalhar e priorizar a digitalização dessas imagens. Então, quer dizer, nós já temos 4 mil de 10 mil. Então, quer dizer, isso vai continuar sendo feito. Agora, o que nós queremos, num futuro aí, né, não tão próximo assim, porque é muito trabalho a ser feito, é todo o material coletado, não só pelo Museu de Paris, mas pelo Jardim Botânico de Nova York, por Kew Gardens e etc. e tal, estarem aqui no Brasil. Você entende? Isso é uma coisa que é interesse nosso. Então, esse é o sentido da repatriação. Né? Então, essa com relação à sua primeira pergunta. A segunda pergunta, por que a Amazônia? Então, na realidade, essa questão de Amazônia não é só prioridade de Paris, é inclusive prioridade do Brasil. Né? Na realidade, quando a gente olha no mapa, por exemplo, não só da rede Species Link, o mapa dos dados do DIB, foi o grande buraco negro, é a Amazônia, que hoje está desaparecendo. Quer dizer, por ano, aí a gente passou por alguns anos atrás, aí, em que a gente estava perdendo 20 mil quilômetros quadrados de área de cobertura vegetal por ano. Né? Então, nós estamos perdendo biodiversidade sem conhecer a biodiversidade. Então, nós precisamos acelerar a integração desses dados e a ampliação desse conhecimento exatamente para proteger a Amazônia. Né? Porque na hora que não, nós vamos fazer aquela barreira, porque lá só tem bagre, não é bem assim. Né? Então, é isso que eu acho que essa questão da informação científica é extremamente importante para subsidiar a questão da decisão informada. Então, é isso que a comunidade científica precisa entender, é que esses dados, por exemplo, sobre a Amazônia brasileira, ainda não estão disponíveis. Então, quer dizer, nós precisamos mobilizar não só as instituições brasileiras, mas as instituições internacionais para compartilhar esse conhecimento já existente, né? Porque dado de gaveta não gera conhecimento, não. Excusez-moi, je voudrais intervenir. Monsieur Gallet, ce matin, a parlé d'une virtualisation de l'herbier de Paris. Il s'agit donc d'un projet qui vise à mettre à disposition non seulement les types, mais l'ensemble du matériel. Et non seulement l'ensemble du matériel brésilien, mais l'ensemble du matériel qui peut intéresser les chercheurs brésiliens. Le sens de l'histoire est quand même la phylogénie et l'étude de plantes qui ne poussent pas forcément uniquement au Brésil et qui ont des groupes frères ailleurs. Donc il s'agit, je crois, d'un très grand outil qui devrait considérablement faciliter notre travail de taxonomiste. Alors juste pour terminer sur le point du rapatriement des données, il faut bien comprendre qu'il n'y a pas, enfin, c'est ce que Marc vient de dire, qu'il n'y a pas que les chercheurs brésiliens qui sont intéressés par ce rapatriement des données, puisqu'elles vont être mises à disposition sur le web, quelle que soit la communauté intéressée. Mais également, je dirais qu'il y a le point simplement de la conservation des collections qui nous intéresse énormément, nous, Muséum de Paris, parce que ça évite de devoir envoyer des spécimens qui risquent énormément de détérioration à travers les transports, et dans des cas où, quelquefois, ce n'est pas vraiment nécessaire qu'il voyage. Et on préfère donc envoyer des images dans un premier temps. Et si vraiment, à ce moment-là, il est nécessaire de devoir consulter les spécimens, ben on invite le chercheur à venir les consulter directement sur place. Obrigado. Ariane? Ariane do Jardim Botânico. Eu concordo com a dúvida do colega aqui, concordo inteiramente com ele, com o uso do nome repatriamento que a gente vem usando. Mas, quando a gente pensa para trás, quando nós começamos a fazer o repatriamento, uma discussão grande dentro da sociedade botânica, a gente trabalhava com fotografias. Primeiro, eram fotografias em preto e branco, negativos grandes, e fotografávamos também as descrições originais. A gente fotografava o livro e as escicatas. Depois, nós evoluímos para uma fotografia colorida grande, um cibachrom. Então, vinha aquela fotografia para o Brasil, tinha o perfeito sentido de repatriamento.
E nós tivemos muita dificuldade para esclarecer que nós não queríamos o material que estava lá, porque aquilo é posse daquela instituição. Nós queríamos as informações e as imagens, que na época era fotografia. O mundo mudou, graças a Deus, evoluiu muito. Hoje a gente tem a internet nessa velocidade. Várias vezes nós tentamos ensaiar em mudar o nome. Mas se a gente for mudar o nome, a gente não vai mais ter entrada de novo no CNPq. A gente carimbar esse nome, repatriamento no CNPq, deu muito trabalho. Hoje em dia, todos os técnicos entendem o que a gente quer dizer. Mas talvez a gente tenha mesmo que repensar e rediscutir, porque ele tem toda a razão, a gente não traz mais a imagem e os dados só para o país de origem do material. Rafaela Forza, curadora do Jardim Botânico do Rio, do Herbário. É. Parabéns por esse projeto lindo, né? Ver a coleção do Saint-Hilaire no online vai ser um sonho para todo botânico brasileiro. Você tem razão, Sérgio. Então, é muito legal mesmo. Eu tenho duas questões, né? Uma é a continuidade das bases de dados. Assim, quem é curador de herbário sabe que manter um nome de uma cicata atualizada na base, na planta, mais em um monte de lugar que as pessoas querem, é muito complicado. Assim, os fomentos eles têm que serem pensados para longo prazo, para manutenção disso, o que não acontece, né? A gente tem projetos pontuais que vão lá e digitalizam, ou que digitalizam a informação, e isso é... O dinheiro acaba, o recurso acaba, e daqui a 2 anos a gente não tem mais quem faça a manutenção. Os herbários crescem todo dia, né? Todo dia chega planta nova no herbário e você precisa estar informatizando essa coleção. Então, isso é uma coisa que a gente tem que pensar o tempo inteiro. E a outra coisa é sobre a coleção de Saint-Hilaire. Muitos dos materiais do Saint-Hilaire têm muitas duplicatas no herbário de Paris. Então, não é repatriar... Quando você vê o material, tem 3, 4 isótipos. Isótipos podem, sim, ser permutados. E eu acho que isso devia ser pensado pelas coleções europeias. Realmente é um projeto bastante ambicioso. A questão toda, repatriar dados, repatriar patrimônio, é muito difícil hoje em dia discutir essa questão sem se esbarrar em questões burocráticas e questões de autonomia de cada país. Não tem mais sentido repatriar material físico da forma como se pensava. Então, a ideia de um herbário virtual central, essa discussão, ele aparece de uma forma consultável, como a gente viu, mas, no fundo dele, tem toda uma discussão de como melhorar um mecanismo de trabalho para taxonomistas, sistematas, historiadores para o próximo século. Esse instrumento de pesquisa não é simplesmente uma consulta web, uma internet de consulta, ele tem que se transformar num utilitário de pesquisa. Um utilitário de pesquisa no mesmo nível de uma consulta ao herbário. Ora, essa questão de atualização de nomes é fundamental. Sem a ligação, e isso foi muito trabalhoso de acontecer, do site com o sistema Sonerá de Paris, seria impossível. Automaticamente, no momento que alguém altera a identificação em Paris, o site é atualizado no mesmo momento. Quem vai ser o detentor da base de dados? Ora, o detentor do patrimônio. O patrimônio é do Museu de História Natural. Ele deve cuidar de um bom sistema de dados que permita que esse patrimônio seja divulgado com coerência e qualidade. Ora, se nós queremos ter esses dados conosco e poder trabalhar com esses dados de forma útil e eficaz, essa atualização é fundamental. Aí a importância da cooperação. Essa questão da cooperação hoje não pode ser formal, simplesmente discutindo projetos que terminam depois de um certo tempo. É um compromisso hoje com relação à ciência. Os dados se disponibilizam numa velocidade tão grande e a necessidade de utilizá-los é tão premente que é um compromisso entre os parceiros. Já não é mais nenhuma cooperação a partir de uma assinatura de uma convenção ou um projeto. Então, essa ideia de o Brasil ter um patrimônio de volta, o patrimônio que vem de volta não é um patrimônio físico, mas é um patrimônio do conhecimento. É fundamental para nós conhecermos essa informação que hoje está dispersa, de uma certa forma, no mundo. Quanto mais rápido essa informação estiver disponível para os brasileiros, a qualidade dos dados que hoje estão lá fora serão melhorados, a qualificação... Porque, veja, o momento que nós atualizamos os dados de Saint-Hilaire, ele deixa de ser simplesmente mais um coletor, uma coleção dispersa no herbário de Paris. Ele passa a ser a coleção de Saint-Hilaire útil, a valorização de uma coleção.
Veja, o herbário de Paris é muito importante, mas ele tem uma deficiência de coletas a partir da década de 50, nós sabemos disso, principalmente da América. Então, e nós temos a deficiência de antes de 1950 no Brasil. Então, nós precisamos complementar esses dados. Quanto tempo nós colocaríamos para recuperar essa informação? Então, essa repatriação é uma repatriação realmente de dados. Agora, o cuidado na hora de montar esse sistema é fundamental. É preciso que ele seja sólido, que tenha uma persistência, de que funcione de fato, seja algo disponível e que tenha uma coerência. Então, cada etapa é bem lenta, mas a tentativa é de alcançar essa qualidade. A qualidade não só no mecanismo, mas a qualidade dos dados. Porque ter a imagem simplesmente não atualizada, você sabe bem disso. No mês seguinte, nós mudamos de nome, ainda mais agora que a sistemática filogenética resolveu atuar de forma incisiva nas coleções botânicas, essa atualização tem que ser muito forte e muito, muito constante, para que a gente não perca realmente esses dados, não perca esses dados. Então é fundamental. Repatriar, sim, mas não fazê-los viajar. Repatriar a informação, o conhecimento. A cada vez que isso acontece, o banco de dados fornece essa informação. É impossível fazer essa questão de reescanear por uma questão de espaço, que hoje não tem tecnologia para isso. Quem sabe nós vamos ter daqui um certo tempo. Atualmente, nós estamos com uma quantidade razoável já de estoque de imagens que fica inviável a manipulação nesse nível. Mas o banco de dados, o momento que nós mostramos a informação da planta, os dados que aparecem do lado são atualizações online. O que você está vendo ali é o que aconteceu com a planta hoje no Museu de História Natural. Se um pesquisador amanhã muda o nome dessa planta, no dia seguinte ou no mesmo momento, o site vai ter esses dados atualizados. Nós não trazemos o banco de dados para nós. Nós utilizamos o instrumento. A imagem nós somos obrigados a repatriar por enquanto. Repatriar, de certa forma, trazer para próximo. Porque a gente precisa dessa qualidade de ampliar e diminuir. É por isso que tivemos que fazer um acordo de cooperação. A imagem também é um patrimônio, não é só a questão física, quer dizer, a informação que está por trás dessa imagem é um patrimônio francês, não podemos discutir isso, evidentemente. Guardou-se durante 200 anos, tem uma força essa informação. Agora, ela tem valor, quanto ela vale, essa informação do Saint-Hilaire? Ora, eu acho que com a contribuição dessa parceria de colaboração, a valorização da coleção aumenta muito. Quer dizer, há uma contrapartida nesse sentido. Então, é preciso, realmente, eu não concordo, não há como repatriar e trazer novamente, levar para um outro lugar. Esse senso, nesse senso, não dá para se discutir mais hoje em dia. Mas a qualidade dessas informações vale a pena, sim, se discutir. Por enquanto, nós temos esses mecanismos. Espero que isso evolua e consigamos chegar a algo mais perfeito do que a gente tem hoje. Sérgio Chaves, eu sou pesquisador da Fundação Oswaldo Cruz. Bom, é uma questão muito técnica. As plantas, material que porventura apresentem flor, e como proposta de um herbário para o século XXI, já se está pensando na montagem de lâminas, de grãos de pólen e digitalização desse material? Aí é a grande questão. Está aqui Tirito vendo o slide dele, que é a questão da genoteca. Como é que nós vamos, afinal de contas, o patrimônio de informação é a planta coletada numa certa época e reatualizada, ou seja, revalorizada para hoje. Então, nós temos hoje um real dado da biodiversidade. Ora, eu tenho um real dado da biodiversidade, eu faço o que com isso? Eu transformo isso numa nova tecnologia gênica? É isso que nós vamos, é essa a possibilidade de trabalho? Eu transformo isso num nome taxonômico válido para ser utilizado em trabalhos etnobotânicos, enfim. Qual outra utilidade pode ter a partir do momento que eu tenho a valorização dessa biodiversidade? A proposta de uma genoteca é muito, muito válida. Ora, a planta que eu tinha há 200 anos, se eu a reencontro hoje, ela provavelmente tem uma elasticidade gênica diferente se ela desapareceu totalmente. E se ela desapareceu totalmente, por que razão? Foi por questões antrópicas, questões naturais. Ora, o que me adianta ter uma genoteca de um gene frágil? Né? Então, é a questão básica. Até onde uma espécie vai? Essa é a grande discussão. Genicamente, ela é sustentável até que ponto?
até que o seu fenótipo se mostre de que forma mais adequada. Qual o melhor fenótipo que vislumbra um gene de qualidade? Então, muito bem, eu acho, hoje trabalhamos muito com a genética, fazemos vários trabalhos, mas qual é o exemplar da biodiversidade que tem uma qualidade gênica que mereça essa conservação da biodiversidade a partir do gene? Quer dizer, é uma pergunta que talvez venha daqui a um tempo, mas sem saber qual era a biodiversidade que nós tínhamos e o que nós temos hoje, nós não sabemos nem se estamos perdendo de fato ou não. Há ainda essa questão a avançar. Por favor, eu acho que ninguém está discordando da grande, do grande feito que foi esse programa. Eu acho fantástico que você tenha. Por exemplo, seria muito desejável que no futuro as coleções de zoologia tivessem uma coisa parecida, em que você pudesse ver, talvez em três dimensões, um holograma, coisa assim, as espécies mais importantes, tipos, para ver detalhes, para você fazer medidas e tudo mais, está certo? Não? A única coisa que está me incomodando, realmente acho que é uma questão de terminologia, essa questão do repatriamento, porque a informação que você está dando, botando online, não é uma informação para o Brasil, para o brasileiro, entendeu? É para o mundo todo. Sim, eu concordo, se você acha que realmente a ciência é universal, é universal. Então, é um repatriamento, na verdade, é um presente para a humanidade inteira, em vez de se dar o trabalho de você ir se deslocar, você pode trabalhar em casa. Fantástico isso, né? E o que eu disse sobre a Amazônia não é que... Claro, eu estou trabalhando lá, não posso ser contra. É apenas que eu achei curioso que numa instituição como o Museu, que tem esse âmbito mundial de área de atuação, né, quando... A justificativa foi de por que fazer a parceria com o Brasil foi justamente a Amazônia. Quando eu digo está certo, né, principalmente em termos de flora, talvez, né, mas, por exemplo, se o Roberto fala que a cada três dias você tem uma espécie nova de peixe, só de insetos, acho que cada hora tem uma espécie nova sendo descrita no Brasil. E não é só na Amazônia, só isso. Obrigado. Oui, tout à fait, bien entendu, il y a des espèces partout, et l'Amazonie, c'est simplement parce qu'il y a une priorité dans le cadre de nos échanges franco-brésiliens, et bien entendu, le muséum travaille avec plein d'autres pays, et pas simplement l'Amazonie. Oui, je voudrais faire une remarque qui n'est pas spécialement sur l'Amazonie. Je voudrais quand même dire à ce propos que, s'intéressant à la biodiversité dans le monde entier, il est aussi compréhensible qu'un établissement comme le muséum ait un intérêt plus particulier pour certaines régions du monde qui sont plus riches que d'autres. Hein. Les gens qui s'occupent, je ne sais pas, les gens qui s'occupent de pétrole sont plus souvent au Moyen-Orient qu'ailleurs, par exemple. Donc, voilà. par ailleurs, il se trouve, comme vous le savez, qu'il y a une partie de l'Amazonie qui se trouve en France et que nous sommes un établissement national. Je voudrais faire une ou deux remarques à propos de ce programme qui est quelque chose d'extrêmement important pour nous. Et donc, je me réjouis d'abord de la passion qu'il suscite chez ceux qui le conduisent, comme M. Romanucci, et aussi chez les participants d'aujourd'hui dont le soutien nous montre que nous avons, avec CNPQ, un projet tout à fait enthousiasmant et vraiment d'ampleur international est un projet qui n'a pas seulement une signification scientifique très forte, mais aussi, on le voit bien, derrière le débat sur le mot repatriement, repatriation, une signification un petit peu plus philosophique. Alors, bien entendu, je pense qu'il est très important pour nous que cette proposition, non pas de rapatriement des collections, mais de mise à disposition universelle des informations, soit venu d'un grand pays comme le Brésil, qui est un grand pays d'origine de collections situé à l'extérieur de lui-même, et qui, en nous faisant cette proposition, a, je pense, bien démontré, ou en tout cas nous conforte dans l'idée que les collections... en fait, n'appartiennent à personne, elles n'appartiennent ni à ceux qui les conservent, ni aux citoyens des pays d'où elles viennent, elles appartiennent à la mémoire de la science, et elles appartiennent à toute l'humanité, et c'est pour elles que nous les conservons. Donc, en quelque sorte, le fait de rendre toute l'information accessible, comme on va le faire là,
fait des collections quelque chose qui s'apparente à un bien public, et je pense que c'est un progrès tout à fait important. Bien entendu, il faudra toujours, quand on voudra faire certaines analyses, certains examens, venir voir le spécimen ou demander qu'on vous l'envoie. Ça continuera à avoir lieu. D'ailleurs, on fait des grands travaux dans l'herbier. On ne fait pas seulement un herbier virtuel, hein, on rénove complètement l'herbier réel. L'herbier physique va être complètement remanié dans les années qui viennent. Et parmi les améliorations qu'on lui apporte, il y a des améliorations considérables de confort pour ceux qui viennent consulter physiquement les collections. Donc on pense bien que ça va continuer à avoir lieu. Mais je crois que c'est un progrès extrêmement important et qui va créer une situation nouvelle dans la mesure où autrefois, les éléments du vivant dans la nature, que ce soit les plantes ou les animaux, étaient très faciles à obtenir. Il suffisait d'avoir les moyens de se déplacer, d'y aller, de se servir et de rentrer chez soi. Et puis on constituait une collection, et cette collection était très difficile d'accès parce que il n'y avait qu'une façon d'y accéder, c'était de venir sur place. Et on va se trouver avec ce genre d'herbier ou de collection virtuelle dans une situation où les collections seront extrêmement ouvertes. Et parallèlement, il se trouve qu'il est, on le sait, de plus en plus difficile d'aller sur le terrain pour collecter. Et que donc ces collections complètement ouvertes, elles vont devenir des collections aussi, dans une certaine mesure, fermées, parce qu'elles seront fermées à l'arrivée de nouveaux spécimens. Je pense que la logique de la démarche qui est en cours, qui s'entreprend avec ce projet d'herbier virtuel, ce projet d'herbier Saint-Hilaire, c'est que dans les nouvelles relations qui existent entre les pays mégadivers, les pays d'origine des collections et les pays détenteurs, cette idée finalement que ceux qui ont des collections n'en sont pas les propriétaires, mais ils sont simplement là pour les ouvrir à tout le monde. Mon souhait serait qu'on puisse aussi considérer qu'en tout cas, parce qu'il s'agit de l'intérêt de la science, ceux qui détiennent du vivant parce qu'il est sur leur territoire, parce que c'est là que ça pousse, considèrent aussi que les scientifiques du monde entier peuvent venir continuer à faire progresser la science en accédant à la nature et éventuellement peut-être de temps en temps en ayant la possibilité d'accroître ces collections qui désormais seront ouvertes à tous. Je pense qu'il y a une idée de symétrie qu'on pourrait peut-être essayer de rechercher. Vous savez que le Muséum de Paris avait pris il y a 2 ans l'initiative de réunir les muséums du monde entier à Paris à l'occasion du tricentenaire tricentenaire de la naissance de Buffon. Et cette assemblée de 95 muséums d'une quarantaine de pays avait émis une déclaration qu'on a appelée la déclaration Buffon, qui notamment insistait sur le fait que les règles relatives à l'accès au partage des avantages devaient permettre par des dispositions spéciales à la recherche académique de conserver sa liberté et aux collections de continuer à grandir. Donc voilà, je voulais dire cela aujourd'hui parce que, encore une fois, il y aurait peut-être un paradoxe à ce qu'on se trouve un jour devant des collections qui sont ouvertes à tous, des collections qui ne sont pas seulement des objets, mais qui sont aussi l'accumulation de savoir de nos scientifiques pendant tout le temps où ils ont travaillé sur ces collections et qui sera elle aussi ouverte à tous, sans restriction, alors qu'à l'inverse, certaines tendances consisteraient à considérer que des savoirs accumulés d'une autre manière feraient l'objet d'un accès limité et contrôlé et que des organismes naturels seraient en quelque sorte enfermés et ne pourraient pas être étudiés. Donc pour conclure, ce que je voudrais dire, c'est qu'il faut qu'on arrive à avoir des attitudes nouvelles, et j'espère que l'attitude d'ouverture qui est celle des grands muséums occidentaux, qui pour des raisons historiques ont constitué des collections universelles, j'aimerais bien que les pays qui ont, par les hasards de l'histoire et de la géographie, la responsabilité de la nature vivante, pensent aussi, sans sacrifier leurs intérêts, parce qu'on comprend très bien que chaque pays doit aussi défendre les intérêts matériels de sa population et ses intérêts culturels, que ces pays pensent aussi que l'intérêt de la science commande
que les scientifiques puissent aller sur le terrain, accéder aux plantes, aux champignons, aux animaux, les étudier et de temps en temps en prélever de façon à ce que ces collections, elles aussi, restent vivantes. Voilà ce que je voulais qu'on ait dit aujourd'hui dans cette salle sous les auspices de cette grande université brésilienne qui nous accueille. Muito obrigado. Antes de encerrar, uma vez que não temos mais inscritos, temos um, mas só antes eu gostaria de solicitar ao Thierry que nos falasse rapidamente sobre o Genotech, porque mencionamos sobre coleções de pólen, coleções mais modernas, coleções de tecidos ou de genes, então... Bien. Alors, je suis désolé, je n'ai pas l'image, donc pour aller vite, yeah, 5 minutes, une laisse. Avant d'aborder le point de la génothèque, je voudrais juste relever également un mot qui m'a intéressé, enfin une idée qui m'a intéressé, politique de numérisation et changement de mentalité, donc abordé par M. Gallet. Alors effectivement, c'est quelque chose auquel il faut penser, et penser nous également dans nos programmes de recherche. Alors c'est très bien de vouloir numériser nos anciennes collections, mais il faut aussi penser que dans les programmes de recherche actuels, nous collectons, et il faut aussi tout de suite penser à ce que ces collectes soient également numérisées tout de suite. Elles le seront évidemment avec les données de collecte de terrain, mais également avec plein d'autres informations que maintenant on est capable d'enregistrer facilement. Je pense simplement à des photos de biotopes, des données climatiques au moment de la collecte, qu'il est intéressant bien sûr de récupérer et de joindre à ces données collection. Alors très rapidement sur la génothèque, donc juste pour signaler que... Bon, je ne sais plus si je peux parler de rapatriement ou pas, mais comme vous le savez, il y a énormément projets autour du barcoding. Barcode, c'est donc aller récupérer un certain nombre de données génomiques, et en particulier pouvoir identifier rapidement des espèces à partir d'une petite série d'acides aminés autour du cytochrome isoflavone. Le gros problème, c'est que si tout le monde est intéressé pour déterminer avec des données moléculaires le même spécimen, très rapidement, on va s'apercevoir qu'on va avoir énormément de demandes pour un même spécimen et prendre systématiquement des petits échantillons de ce spécimen, ça finit par détruire son spécimen. Donc, on a commencé à y réfléchir il y a déjà quelques années au Muséum de Paris. Et nous avons eu la chance de rencontrer une petite start-up française qui s'appelle Imagen. Oui. Je l'ai aussi. On n'a pas trop le temps. Oui, donc on a donc rencontré une petite start-up française qui s'appelle Imagen, qui a réussi à mettre au point une nouvelle technologie de conservation à température ambiante de l'ADN, des tissus génomiques. Comme vous savez, actuellement, les tissus génomiques se conservent bien à peu près moins 200 degrés, enfin moins 196 degrés en azote liquide, si on veut les conserver sur le long terme. Malheureusement, ce sont des techniques qui sont extrêmement consommatrices de temps, d'électricité et de moyens aussi bien financiers que humains. Et la technologie d'Imagen permet désormais de conserver à température ambiante sur le très très long terme, ils garantissent plusieurs dizaines de milliers d'années, des extraits génomiques. Le grand projet du muséum serait d'aller rechercher les extraits génomiques dans chacun des types conservés au muséum et de pouvoir mettre à la disposition des chercheurs une partie de cet ADN génomique. Alors par exemple ici, voilà le système Imagen, c'est simplement ici un petit tube dans lequel on conserve de l'ADN à température ambiante. Je le transporte avec moi dans la poche, il n'y a aucun problème, c'est tout à fait sécurisé, c'est léger,
Ça n'a aucune contrainte, je dirais, technique. C'est facile à manipuler. Il y a un code 2D qui permet de le tracer extrêmement facilement, qui est un code unique. Il est donc facile à conserver. L'ensemble du système peut être robotisé extrêmement facilement. Par exemple, on a calculé que si on voulait conserver l'ensemble des extraits génomiques des spécimens du Muséum national d'histoire naturelle, ça fait quand même encore plus de 60 millions de spécimens, il nous faudrait simplement deux pièces d'une vingtaine de mètres carrés. Alors, ce sont c'est tout à fait couplé avec des extractions automatisées, donc c'est tout à fait adapté aux technologies actuelles. Elles sont très faciles également à dupliquer. Et par exemple, on peut, plutôt qu'aller sur un insecte, par exemple, une première fois prendre la patte gauche, avant-gauche, la deuxième fois prendre la patte avant-droite, la troisième fois prendre une antenne, etc. Il suffit de le faire une fois, il suffit de dupliquer cet ADN autant de fois que l'on peut, vu la quantité récupérée, et pouvoir simplement avoir un certain nombre d'alicots, comme ça, conservés dans ces petits tubes. Ce que nous avons prévu, c'est... simplement en accord avec la Convention sur la biodiversité, qui reconnaît la souveraineté sur les ressources génétiques de chacune des pays, la possibilité de pouvoir renvoyer vers le pays d'origine une certaine quantité d'ADN conservé dans ces petits tubes. À chaque pays aura à ce moment-là la possibilité de suivre, je dirais, son patrimoine génétique directement. Voilà donc en quelques mots. Muito obrigado. Então, Marta, gostaria de fazer uma colocação final. Marta, professora, ele queria fazer uma questão, queria colocar alguma coisa. Si est possible, oui, la question maintenant, c'est la traduction, parce qu'on a déjà dépassé le temps de traduction. Mais si vous faites vite, oui, bien sûr. Oui, je vois. Posso falar un peu plus rapidement en portugais. Je peux parler dans les deux langues aussi, c'est possible. À moins que vous préfériez l'anglais, pour que personne n'ait de problème. Bon. Antes de sair dessa sala, Sandoval Carneiro, ao meio-dia, me comentava que esperava muito que a Etiópia não vá pedir repatriação do café, que México não vá pedir repatriação do cacau e do maíz, e que a Ásia do Sureste não vá pedir repatriação da soja. Será um grande problema para o Brasil. Et obviamente, par rire, non, notez que entender isso au premier grand. Bon, je disais que le représentant de la CAPES, Sandoval Carneiro, avant de partir, me disait, sous forme de boutade, qu'il espérait que l'Éthiopie n'allait pas réclamer le rapatriement du café, et le Mexique, le rapatriement du maïs, et puis l'Asie du Sud-Est, celui du soja. Enfin, c'est simplement pour mettre un petit peu de sourire dans ce débat. D'abord, j'ai été très impressionné par la présentation de cet herbier virtuel. Et c'est vraiment un travail magnifique que vous avez fait. Et en tant que biologiste, en tous les cas, je vous félicite. Mais vous me donnez en même temps un regret énorme. C'est qu'il y a d'autres disciplines de la biologie qui sont frustrées. En particulier, par exemple, ceux qui font de la physiologie ou du comportement. Parce que là, la numérisation n'est pas tout à fait adaptable à ce genre d'études. Et c'est vrai que, autant pour des disciplines... comme la taxonomie, voire l'écologie peut-être, ou la biogéographie, ce travail considérable constitue une mine d'études, autant pour d'autres disciplines de la biologie, le problème reste entier.
Et au niveau du programme CAPS Coffee Cube, au niveau du programme CAPS Coffee Cube, desde uns 10, 15 anos, hemos notado uma diminuição enorme do número de projetos apresentados. Nós avons, ao nível do programa CAPS Coffee Cube, constaté uma diminuição considerável do número de projetos soumis. E, a través de diferentes contatos que j'ai pris dans les universités et au niveau du CNRS, il s'est avéré que très souvent, l'explication qui m'était donnée par les chercheurs était la difficulté à échanger le matériel biologique. Et cette difficulté, elle reste pour les disciplines, notamment, que j'ai évoquées tout à l'heure. Et puisqu'on est là aussi pour faire des propositions concrètes, estamos aquí también para hacer propuestas concretas, une proposition que nous pourrions faire serait peut-être de suggérer que dans des programmes extrêmement structurés, avec des évaluations selon des procédures reconnues, où les droits sont stipulés du point de vue du domaine de la valorisation, les procédures soient considérablement accélérées. On pourrait peut-être imaginer une procédure light quand l'objet en jeu est une étude scientifique et qu'il n'y a pas d'exploitation commerciale. On peut même éventuellement, si on a trop peur, faire une exception pour la génétique et peut-être s'adresser à M. Bourgoin. Et encore, je ne pense pas, je pense que ça serait valable aussi. Mais moi, mon idée serait d'envisager pour des programmes bien identifiés et bien évalués une procédure qui permette de faire revenir des équipes de grande valeur et qui sont partis vers d'autres destinations, actuellement. Il y a aussi des équipes, j'en connais, qui en France, qui travaillent en collaboration avec des laboratoires brésiliens, et qui, lorsqu'ils reçoivent un thésard brésilien pour travailler sur une espèce brésilienne en France, l'envoient récolter en Guyane. Bon, ce sont des montages un petit peu curieux, compliqués. Et c'est vrai que quand un très bon laboratoire a des propositions faciles vers d'autres destinations, le risque, c'est qu'il se tourne, nonobstant l'intérêt considérable de l'Amazonie, mais il y a aussi d'autres secteurs dans le monde qui sont intéressants du point de vue de la biodiversité, c'est de perdre des partenariats qui sont importants et qui durent depuis longtemps et qui ont beaucoup produit. Donc, je ne sais pas si ma proposition vous paraît incongrue. En tous les cas, elle a le mérite d'être concrète. Et bon, j'ai un petit peu l'impression, moi, que la réglementation, je ne vise personne, ni aucun organisme en particulier, mais j'ai un peu l'impression que les réglementations trop tatillonnes gênent tout le monde, sauf les organismes que l'on aurait souhaité viser par cette réglementation. Merci. Je m'excuse, mais j'ai un rôle un peu désagréable à cause de la traduction et aussi parce qu'on a le temps pour la salle. Alors, je vais parler en portugais, que é mais fácil. Essas discussões todas que foram levantadas aqui, elas são fundamentais, mas eu queria lembrar a todos que elas não terminam hoje. Amanhã vai haver exatamente o grupo de trabalho para cada tema que a gente discutiu. E, para isso, eu queria lembrá-los que nem todos se inscreveram ainda nos grupos de trabalho, né? Evidentemente que as pessoas da mesa e os relatores das mesas estão automaticamente convocados para os grupos de trabalho, mas da audiência, o pessoal que está ligado às várias áreas que foram discutidas, eu peço hoje, por favor, para preencher a lista
para a gente poder providenciar, inclusive, uma infraestrutura adequada para as discussões em termos de computador, lugares na sala, etc. Uma outra coisa importante é que, a partir de agora, eu queria que tanto as mesas redondas quanto os relatores começassem a se organizar em termos de comitê de redação das proposições que estão sendo discutidas ao longo desse workshop. Por quê? Porque certamente amanhã a gente vai ter um tempo curto para estar discutindo essas questões, certamente a gente vai ter um feedback dos grupos, mas eu acho que para o documento final, esses comitês de redação têm que estar articulados segundo as quatro linhas de discussão do workshop. A terceira informação é que todos nós estamos convidados para um coquetel às 18h30 no Salão Dourado da Universidade, que será oferecido pelo Consulado da França no Rio de Janeiro. E, em seguida, nós vamos todos a uma confraternização no Rio Cenário. Eu vou deixar logo o endereço com todo mundo, porque depois as pessoas se dispersam, é difícil encontrar e saber para onde nós vamos. O Rio Cenário, ele fica na Lapa, no centro da cidade, e fica na Rua do Lavradio, número 20. Né? E a última informação que eu daria hoje... Penúltima, porque vai ter mais uma, quer dizer, são duas. Por favor, não esquecerem o grupo de trabalho, para nós é importantíssimo ter a lista hoje ainda, e que amanhã a gente começa realmente às 9h30, por conta dos compromissos e das limitações de tradução. Você quer falar a última, um aviso? Assim, o que está sendo solicitado aqui, inclusive está sendo solicitado pela tradução desde o início do workshop, é que todas as apresentações sejam encaminhadas à coordenação para que isso possa ser disponibilizado para os demais participantes do workshop. Né? Então, se houver a participação de todos nesse encaminhamento, nós podemos organizar um CD e disponibilizar depois para quem quiser fotocopiar. Mas isso é uma coisa mais individual, fica a critério de cada um. Né? Enfim, eu infelizmente vou ter que encerrar a sessão de hoje, por conta das nossas limitações de infraestrutura e tradução, mas eu recomendo e solicito a todos que realmente continuem na discussão amanhã, durante o dia. Ah, sim, há uma outra coisa, nem todo mundo entrou no website, mas o CRIA... Pois é, eu ia falar isso. Para quem não teve a oportunidade ainda de procurar as informações sobre o workshop, o CRIA gentilmente formulou um website para o evento, ele está disponível, e aqueles pesquisadores que puderem disponibilizar essas informações, a gente poderia também colocar no website. Né? E, finalmente, nós estamos organizando um vídeo editado do evento. Né? Esse vídeo deve ficar pronto em algum tempo, eu diria, talvez assim, daqui a uns 15 dias, um mês, e ele também vai estar disponível para quem quiser, mas o meio de comunicação oficial vai ser o site que está sendo coordenado pelo CRIA. Tá bom? Com isso, eu queria agradecer ao Roberto e à mesa 3, e agradecer a todos e imaginar que com o coquetel a gente vai ter um pouco mais de tempo de continuar a discussão, tá bom? Muito obrigada a todos e aos palestrantes da mesa 3.